Eu vou dar um gol aqui. Ei, nesse daí não, nesse daí não. Pode pegar outro. Relaxa. Me dê. Cadê ele, ó? Isso aqui é mina, é pra ter tomado mão, mano. Caramba. Eu fumei dessa aí, eu nem bebi água ainda. Tava cheio, foi duro, não foi? Deixa pra cabra. Vai, bateu ela. A sua é essa aí que eu deixei. Vai, põe cadê fora, velho. Pode tomar, não. Não é que tomar agora. Deixa ali. Deixa ali. Tem outra aqui cheinha. É mineral? É muita onda, velho. Se bolso desse, toma água da. Ei, bora. De pote.